Piauí Digital é um incentivo de formalização de negócio e passa a ser obrigatório para todos os processos de abertura, alterações e baixa de empresas na Junta Comercial do Estado. Vamos saber mais sobre essa plataforma na reportagem de Solange Souza. São milhares de papéis, documentos exigidos pela Junta Comercial do Estado para a abertura de uma nova empresa. De janeiro a março deste ano foram quase 4 mil, um crescimento de 5% em relação ao ano passado. Para cada novo processo, um arsenal de declarações, registros, boletos, o que de certa forma atrapalha o desenvolvimento econômico do país. O novo sistema foi lançado agora em março desse ano. Ele ainda está muito complexo, porque ele criou um sistema para você fazer uma consulta prévia, certo? De nome. Onde essa consulta, a resposta ainda está demorando em média 2 dias para você ter a resposta, para poder daí você protocolar. Depois que você protocola o processo, ainda ocorre ainda o risco ainda de demorar 3 a 4 dias para ser analisado. E ainda voltar, porque eles exigem algumas formas, por exemplo, se for uma empresa de requerimento de empresário individual. Se a assinatura em nome da empresa estiver de forma ilegível, eles exigem que a pessoa assine com letra de forma. Em média, para abrir, fechar ou mudar a função de uma empresa, são necessários 100 dias no Brasil. Um processo considerado lento, burocrático, porque exige análise de vários documentos. Todos esses papéis precisam ser analisados, aprovados pelos técnicos das juntas comerciais dos estados. Para facilitar a vida dos usuários, foi implantado em vários estados do país uma plataforma digital que já está em funcionamento no estado, é o Piauí Digital. Com toda a desburocratização do processo, a simplificação para a abertura de uma empresa, em média, se a empresa for de baixo risco, pode ser aberta no estado em algumas horas. A meta da Junta Comercial do Piauí é implantar a plataforma em 40 municípios. O programa Piauí Digital deve ser lançado oficialmente em maio. Para incentivar a formalização de negócios, aumentar a competitividade, a Junta Comercial lançou o programa Piauí Digital, que vai integrar as entidades responsáveis pelo registro e licenciamento de empresas, reduzindo o prazo para a abertura. O Piauí Digital está integrado com a Receita Federal para a emissão do CNPJ. Dos municípios que devem ser beneficiados com a nova tecnologia, 33 já estão habilitados. Na prática, ela busca simplificar para os empresários o processo de abertura e alteração embaixo, integrando Receita Federal, Junta Comercial, Bombeiros, Secretaria da Fazenda, órgão sanitário e órgão ambiental e todos os municípios do estado. O empreendedor, por meio de uma única entrada de dados e de documentos, vai solicitar e receber de forma eletrônica os documentos necessários para a empresa funcionar, como o número de identificação do registro de empresa, o CNPJ, as inscrições estaduais e municipais e o alvará provisório de funcionamento. Também vão ser disponibilizadas informações sobre certidões ou consultas sobre a viabilidade do nome. Nós temos hoje uma ferramenta, a melhor do país, diga-se de passagem. Ao chegarmos aqui, nós não tínhamos nenhum tipo de informatização. Nós buscamos com muita vontade, com muita força, porque foi uma determinação do governador Wellington Dias. Ele queria dar ao empresariado do Piauí o melhor, e foi isso que nós buscamos e foi isso que nós conseguimos. Estamos lançando agora no dia 23 de maio, será lançado. Já temos 40 municípios integrados. Você imagine o que é você ter corrente que vinha, viajava toda aquelas quilometragens, mais de 900 quilômetros, para chegar até aqui, para entrar no documento. Vai poder fazer lá, através do seu sistema, sem problema nenhum. Onde tiver internet, nós temos atendimento.